Vamos falar de homofobia? Eu acho que sim. Porque é um assunto que a gente precisa falar. Não importa se vocês já estão cansados de ouvir, a gente precisa falar. Porque eu acho que se ninguém tivesse falado tudo que foi falado sobre luta social aí de inclusão de mulheres na nossa sociedade, inclusão dos negros na nossa sociedade, não que esteja uma maravilha, mas está melhorzinho do que há 100 anos atrás, né? Eu acho que a gente tem que falar sim. E eu tava preparando, na verdade, um vídeo sobre transfobia. Eu tava editando um vídeo sobre transfobia e fui dar uma olhada no Facebook e tinha uma matéria super interessante sobre uma iniciativa no Rio de Janeiro que eles estão preparando cursos para transexuais, falando alguma coisa sobre o Enem, enfim. Eu vou entrar, eu acho que é o Vainem, alguma coisa assim, um projeto bem bacana. Que depois eu vou fazer um vídeo sobre esse projeto, junto com o meu vídeo de transfobia, e um projeto super bacana, que é o aqui de São Paulo também, que é uma espécie de supletivo para transexuais, mas aí eu conto para vocês com um pouco mais de detalhes, é um caso bem bacana. E aí quando eu fui sair do quarto, que eu tava mexendo no celular, vi essas matérias, e fui olhar na sala, no Facebook, tinha uma matéria no UOL, e eu fiquei sem reação. De novo eu fiquei sem reação, porque é um caso de homofobia, novamente, internet tá aí, tentando mascarar esse caso de homofobia. Não mascarar, mas sempre rola na internet uma espécie de vitimismo do opressor. Eu não sei se vocês já viram isso, mas é muito engraçado, porque assim, você pega um heterozinho, aí você pega uma mulherzinha heterozinha, aí você pega um branquinho heterozinho também, eu acho que sim. Às vezes, assim, é muito raro, mas às vezes tem um gay reaça. O gay reaça é um caso à parte que a gente teria que fazer um documentário sobre ele. Onde eles vivem? Onde eles habitam? O que comem? Quem comem? Não são nem curto afeminados? Discreto, fora do meio? Então, voltando aqui rapidinho, o caso que saiu, eu vou ler. Jovem diz ter sido agredido em supermercado de Bauru por ser gay. Eu vou só fazer uma pausa aqui para você ouvir só um pedacinho do que o menino falou. E depois a gente volta. Quando eu saí do banheiro reservado, tinham dois caras, dois funcionários do mercado, encostados. Um uniformizado e um sem uniforme. O que estava sem uniforme falou para mim que sabia o que eu estava fazendo ali, que sabia o que eu era viado, e que ali não era lugar para eu fazer o que eu estava fazendo ali. Ele não deixou nem eu me explicar. Ele me deu os empurrões e me deu dois chutes, dois bicudos, né? Como dizem. Falando que eu era viado e que não era porque eu comprava no mercado que eu podia estar ali, que eu tinha que sumir dali. E foi me empurrando até para fora do banheiro. Então, assim, sim, o jovem está dizendo que ele foi agredido. E a matéria diz: jovem diz que foi agredido. Você não sente que tem alguma coisa aí tentando deslegitimizar esse discurso da pessoa que sofreu uma agressão? Não é que ele tá falando, né? Ele tá falando, não há provas, que ele sofreu uma agressão. Ele sofreu uma agressão. Se ele não for falar, quem vai falar por ele? O agressor que não vai ser. Tá parecendo o caso da menina que chegou na polícia e falou que foi estuprada pelo padrasto, ela tinha 15 anos, ela foi estuprada pelo padrasto sei lá quanto tempo e ninguém acreditou. A menina precisou filmar, depois de uma série de estupros, pra alguém acreditar nela. Então, peraí, agora eu sou gay e eu vou ter que falar: senhor agressor, peraí, deixa eu só pegar meu celular, porque se eu falar que eu fui agredido porque eu sou viado, ninguém vai acreditar. Esse jovem, o Pedro Henrique Guimarães, ele foi agredido em Bauru, e você começa a dar uma olhada na coisa geral, você começa a perceber que as pessoas têm uma mentalidade muito cretina. Eu já vou falar um pouco sobre os dados de casos de agressões e homofobia e violência, mas vamos só ler um pouco os comentários que estão saindo e a mentalidade da galera mediante esse fato. A Kátia falou o seguinte: pois é, gente, um cara barbudo dizendo que sofreu homofobia. Ah, para! Vamos colocar a cabeça no lugar, minha gente. Kaká. O Marcelo disse: pior tudo agora é homofobia, essas frangas tão tudo é fresca. O Everton com W falou: e cadê as testemunhas? Me mostre as testemunhas que eu acreditarei nesse depoimento, porque ouvir só um lado é fácil. Meu pai do céu! Meu pai do céu, meu pai do céu! Vamos lá. Primeiro, dona Kátia. Ter barba ou não significa que a pessoa tá disposta a se defender, ela não tinha que tá, nem tá sendo agredida para começo de conversa. Marcelo, pior, agora é homofobia, as frangas tão tudo é fresca. Então, peraí, eu sou agredido porque eu sou homossexual, só por eu ser homossexual,
E eu sou fresco? E tudo é homofobia? Não, não é que tudo é homofobia. Se eu fui agredido por ser homossexual, é homofobia. E Everton, vamos lá. E cadê as testemunhas? Não vai ter como eu te colocar uma testemunha, porque nem sempre vai ter uma testemunha para todo crime que houver, tá? Mas vamos pegar mais algumas coisinhas aí para a gente analisar. O Fabiano falou o seguinte: são semideuses agora e não podem ser contrariados. Eu não acho que o menino foi contrariado, muito pelo contrário, ele foi agredido. Mas se você acha que ele só foi contrariado, aí eu acho que. Não sei no que você tá acreditando na sua vida, sério, eu não consigo nem formular uma coisa para tamanha imbecilidade. Eu acho que você deve estar ocupando o espaço de uma pessoa no mundo que poderia estar fazendo muito mais coisas do que você e consumindo talvez menos oxigênio. Eu não sei, eu acho que só deixa de existir, por favor. O mundo não precisa de você, nem. Não precisa. A Soninha falou o seguinte: ó, vamos lá, Soninha. As vítimas. Credo, tá ficando chato. Agora vai começar a corrida do ouro dos processos. Cara forte, deixes. Mete a mão, meu. Se defenda. Tá achando que o Estado vai cuidar de você? Vai não, viu? E aí o Emaziel comentou logo embaixo. Tá ficando, não. Tá chato esse assunto. Não consegui se defender, não? Acho que ele quis dizer, não consegue se defender, não? Se é gay ou não, vocês têm que parar de chamar atenção com isso. Não sabem falar outra coisa. Por isso que vocês são perseguidos. Então vamos lá, por partes. Soninha, eu acho ótimo que tenha um processo, principalmente se for no estado de São Paulo, que a gente tem leis estaduais que garantem que homofobia é crime, ao contrário de leis federais, que ainda não existem. Só que assim, o cara ser forte ou não, não significa que ele tá pronto para apanhar. E tem essa coisa, você tá achando que o estado vai cuidar de você? Eu sei que o estado, por enquanto, não tá cuidando de ninguém. A gente sabe disso, e é o que a gente está lutando para mudar. Porque ninguém vai lutar por nós. Ninguém. Aí o Emaziel fala o seguinte: vocês não sabem falar de outra coisa, por isso que vocês estão sendo perseguidos. Não é bem assim que está acontecendo. A gente está tendo uma ampla cobertura, sim, de crimes de homofobia, questões de sexualidade, gênero, e isso é uma corrente mundial. O mundo está falando disso. Porque é uma coisa que está sendo discutida no mundo inteiro, porque. As pessoas estão começando a ter um pouco mais de acesso à educação, à informação, e estão vendo que o cenário está errado. Que essa violência cometida contra pessoas LGBT não é correta. A gente tem aí dados estatísticos que mostram o crescimento de denúncias de pessoas LGBT. Aconteceu a mesma coisa com a Lei Maria da Penha. No começo, muitas mulheres tinham medo de denunciar. Então elas acabavam sendo vítimas de agressão por N questões que a gente pode falar depois sobre agressão doméstica e agressão contra mulheres e machismo. Só que assim, o que está acontecendo com os gays está indo mais ou menos no mesmo caminho, porque agora está tendo mais visibilidade, os meios de comunicação estão mais disponíveis para todas as pessoas. Meu amor, sai daí. Neca, sai daí. Vai. Então, falar que a gente está sendo perseguido mais por isso, porque a gente está falando mais, é uma coisa meio burra até, porque não é que a gente está sendo perseguido mais porque a gente está se expondo mais. A gente está expondo mais o que a gente está vivendo. Eu vou falar um pouco para vocês alguns dados para você ver que eu não estou, assim, inventando coisa. De 2007 para cá, aumentou em 62% o número de agressões registradas no Brasil. Esse dado significa que em 2014, 218 homossexuais foram assassinados no Brasil. Isso significa que a cada hora um gay sofre agressão no Brasil. A gente está falando de agressão física, a gente está falando de bullying, a gente está falando de cyberbullying, a gente está falando de agressões mesmo, verbais ou físicas, mas são agressões, uma por hora, sabe? É muita coisa. Esse número coloca o Brasil como um dos maiores assassinos de população LGBT no mundo e um dos países que mais agridem homossexuais, lésbicas, bissexuais e transexuais no país. Tem um antropólogo chamado Luiz Motti que afirma que 44% dos crimes que foram comprovados motivados com motivação homofóbica no mundo ocorreram no Brasil. É óbvio que esse número é assustador. Eu acho ótimo que tenha essa cobertura de mídia, sabe? Porque a gente, ao mesmo tempo que vem ganhando um pouco mais de visibilidade,
ainda não está acontecendo uma coisa que é legitimizar discursos. A gente tem ainda uma coisa que é uma mídia que tenta. Eu tô parecendo um Little Monster, né? Com essa mãozinha assim. Lady Gaga. A gente tem aí uma mídia, por exemplo. Eu vou pegar um exemplo podre, mas vamos falar da Veja. A gente tem uma matéria do Rodrigo Constantino falando de um dos piores casos de homofobia que a gente já viu nos últimos anos, que foi o caso do João Donati. Ele foi um adolescente de Goiânia. É um rapaz jovem de Goiânia que foi assassinado no ano passado. E ele foi encontrado, em estado deplorável num terreno baldio, com ossos quebrados e um bilhete enfiado dentro da boca, escrito: "Vamos matar essa raça tudo, vamos acabar com essa raça tudo." E aí você tem o Rodrigo Constantino, por exemplo, fazendo uma matéria na Veja, falando que o assassinato de João Donati não foi motivado por homofobia. Então, assim. É muito complicado você viver numa sociedade que você tem veículos de comunicação tão grandes, tentando deslegitimizar e tentando maquiar um crime, tentando maquiar que esses crimes estão acontecendo. A gente vê que esses crimes acontecem diariamente, a gente vê que a postura das pessoas, principalmente nas redes sociais, onde elas têm uma ideia de que elas podem falar o que elas quiserem, soma esses dois fatores, você vê aí que a gente tem sim que falar muito sobre esse assunto, tem que. Tentar fazer o máximo que der para a gente ir combatendo a homofobia e chegar ao nível de homofobia ser criminalizado. Assim como crimes motivados por racismo. É importante que a gente continue falando sobre esse assunto, é importante que a gente ganhe visibilidade para que eventualmente a gente consiga a aprovação de uma PL 122, por exemplo, que foi arquivada, que é a lei que tenta criar uma certa equiparação entre os crimes motivados por homofobia com os crimes motivados por racismo, por exemplo. Então, eventualmente, numa sociedade onde isso já foi discutido à exaustão e a gente tem essa lei, a gente não vai estar tá criando uma hashtag só, sabe, somos todos Maju. A gente vai estar tá criando também hashtags para somos todos Pedro Henrique ou somos todos João Donati. E se Deus quiser, a gente não vai mais precisar estar tá fazendo isso, porque o ideal seria a gente não ter que fazer hashtags para crime, sabe? Tipo, não é legal a gente só se mobilizar e se sensibilizar depois que, como diria minha mãe, sei lá, depois que a merda tá feita, sabe? Tipo, não adianta. A pessoa já foi agredida, a pessoa já foi morta. Então eu acho que a gente precisa, sim, ter educação de identidade de gênero nos colégios. A gente precisa ter um debate muito importante ainda em Congresso para tratar a PL 122, resgatar esse assunto e tentar criminalizar a homofobia de uma vez por todas. A gente precisa de pessoas mais articuladas e eu espero que a gente possa contar com vocês. Que tá vendo esse vídeo e assistiu até o final. Então é isso, obrigado por ter assistido. Se você gostou, dá um joinha, dá um compartilhar e espalhe essa mensagem. É importante a gente estar tá cada vez mais conectado e crie sua própria mensagem. É importante você também expor a sua opinião sobre o tema, sabe? Tipo, se você achar alguma coisa interessante, informação nunca é demais, dá uma busca no Google, sabe? Tipo, vai, sei lá, tá? Até mais, a gente se fala.